Falou, mano. Então, muito obrigado, pô. Olha aqui, vamos tá gravando. Entrevistar aqui, vem cá. Entrevistar aqui, como foi sua briga? Como foi sua briga? Falou. Cadê o outro então? Vai. Mais uma luta aqui, foi entrevistado aqui. 2 cachorros, olha lá, já foi arrumar mais uma confusão lá, ó. Veja só, e esse lá é o campeão, cadê? Lá vai lá na frente. E curte mais aí no nosso canal e tal. Beleza. É nóis.